Madalena, andando aqui na chácara da Dona Zefa, ela encontrou um moinho que antigamente não chamava, se chamava de moinho mimoso, por conta da marca que ficou. Aí agora a Madalena mexendo aqui. Não sei nem para que lado que coloca. É assim mesmo. Eu sou mais pro lado de lá, pro lado de lá. Eu sou mais. Pro lado de lá. Eu sou mais caipira do que. Não, não é questão de caipira, quer dizer, você nunca mais mexeu, você perdeu um pouco o jeito, né? Eles colocaram isso aí. Não sei como é que é. É, moe primeiro, moe primeiro. Vai ter que soltar, eu acho. Tem essa trava aí, você solta porque é grão grosso, tá vendo? É milho. Mais pra cá, bem, pra não pegar o braço, pra não pegar o braço. Aí, agora sim. Aí. Tirando quireirinha pros franguinhos. Só que eu tô achando que vai ter que socar esse milho pra dentro com alguma coisa. Não, ele tá descendo. Tá descendo? Bom, vocês lembram daquele vídeo que nós fizemos, que o Adélio deu um desse pra Madalena, né? Ele tá lá em casa, só que o Adélio arrancou o braço e colocou ele no motorzinho. E eu já consegui um outro que tem um braço, muito bom. E vou agora trazer de volta o braço pra gente poder fazer esse exercício aqui, ó. Ah, eu não sei pra que lado que era pra cair, era pra cair pra cá? Pra de lá, pra lá, pra de lá. Só o plástico verde que vem pra cá. Aí, sobe o plástico verde e livra o braço. Ah, não tô sabendo ajeitar. Assim, é desse jeito aí mesmo. Ele vai cair lá embaixo. Vai cair embaixo aí. É, só que o certo era mais perto, né, Ben? Vai cair fora, vai cair fora. Assim não dá, né? Tô apanhando aqui. Força, filha. Cadê a musculação? Pra que serve? Não tá duro fazer com esse braço também, né? Um pouquinho cada braço. Bora trabalhar. Aí, agora tem que cair lá embaixo, né? Na lata. Tá bom. Bom, aqui está a quireirinha que a Madalena acabou de moer ali. Eu estava terminando a gravação quando terminou, quando o cartão encheu, então eu tô gravando aqui pra vocês verem. Vai fazer o que com ela, Ben? Jogar. Agora olha lá em cima do moinho aqui, a galinha. Lá onde nós estávamos moendo, onde a Madalena estava moendo, tem uma galinha lá, ó. Comendo o restinho que eu deixei. É, comendo o restinho que ela largou lá, ó. Olha que belezinha. E a galinha estava comendo a manga com os filhotinhos aqui. Não perde nada, né? Ah, Madalena. Olha, gente, a Madalena me escora ali, ó. Olha que beleza, ó. É, um carinho desse aí, quem quer? Eu mesmo não quero. Como Deus é maravilhoso nas suas criações, né? Ninguém sobe aqui, ó. Quer dizer, pode até subir, mas tem que estar muito bem protegido, né? A gente gosta de passar para vocês o que a gente gosta pra gente também. Como nós gostamos da natureza, nós gostamos da roça, nós gostamos de uma vida simples, e vocês também gostam, então a gente compartilha, tá bom? Olha lá a mamãe comendo manga, junto com os pintainhos dela. Esse pescoço assim pelado. Você viu? Eu já mostrei uns bigatos aqui, mas mostra mais de perto. Ah, mostra sim, bem. Ó, as galinhas, várias galinhas aqui. Esse dia eu estava conversando com uma pessoa e ela disse para mim que ela não come galinha caipira, que ela tem nojo. Eu disse, mas por que nojo? Ah, não, porque eles comem tudo que é porcaria. Eu falei, não, mas depois passa no organismo, tem um processo lá e se torna uma carne deliciosa, uma carne bem saborosa, né? Ah, falou, não, eu prefiro de granja. Eu não entrei em detalhes, porque se a pessoa pensa assim, eu respeito. Mas eu não troco uma galinha de granja jamais por uma galinha caipira. Ou melhor dizendo, eu não troco uma galinha caipira, né? É isso que é o certo, né? Por uma de granja. Eu falei o contrário. Pode ser carne escura, pode ser carne dura, mas a galinha caipira ganha. Come cobra, come... Barata.
Barata, come grilo, tudo que aparece na frente elas pegam e comem, mas depois tem um processo, né? Como o pessoal aqui cria porcos, e Madalena já mostrou para vocês, então esses tambores vêm cheios de lavagem, né? É onde que as galinhas pegam esses bigatinhos aqui, ó. E come também. Se delicia com isso aqui. Porque onde tem lavagem, automaticamente cria, né? E as galinhas chegam aí, sobem no tambor, come. Eu mesmo não vejo mal nisso. Se você, por acaso, vê alguma coisa de errado, eu não consigo enxergar. Porque fui criado dessa forma, vendo isso. Para mim se tornou tão normal. Sei que vou ser criticado por estar falando isso, mas faz parte. Eu vou chegar aqui na casa da Dona Zé para vocês que gostam dela, já até comentaram que gostam dela, vocês poderem ver Dona Zé. Até agora. O que ela está fazendo? É. Olha lá, tá a Dona Zé ali, ó. Dona Zé, as pessoas disseram para mim que gostaria muito que nós voltássemos na tua casa. Então, eu tô gravando, tô registrando. E a senhora dá uma alôzinha aqui para eles. A senhora vai dar um... Aí, Dona Zefa tá aqui, gente. Muitos de vocês falaram para mim que gostou muito dela. Tá nos comentários lá, Dona Zefa. Muitas pessoas te mandou um abraço, tá? Obrigado. Muitas pessoas disse que gostou muito da sua simpatia, da sua doçura e do lugar que a senhora mora. Então, agora a senhora agradece eles aqui. Obrigado pela consideração. Muito obrigado. Eu não conheço quase ninguém, mas tô aqui. Quem gostar de mim, eu tô aqui. Só isso? Não sei, não sei corresponder. Só isso? Bom, vocês entenderam, né? Só um sorriso já. É a maneira simples dela ser. É o jeito humilde dela ser. Vocês me ignoram o jeito que eu tô. Tô não, na cozinha fazendo. Ela tá na sua casa. Olha lá, fazendo. Ela tá na sua casa. Ela tá preparando uma comida ali. E nós estávamos lá em casa. E resolvemos fazer uma visita para ela. Não poderíamos vir aqui e deixar ela vir na casa da Dona Zefa. Então foi o que nós fizemos. Viemos aqui na casa da Dona Zefa. Na verdade, Dona Zefa, nós não viemos para almoçar, viu? Viemos para te ver. Viemos para te ver, ver tua família. Agora a bondade é da senhora. Foi o que eu falei para minha mãe. Minha mãe falou: você vai almoçar aqui em casa, meu filho? Falei: mãe, eu vou sair para rever os amigos. Se alguém falar: não, você vai almoçar aqui, eu almoço. Se ninguém falar nada, a gente volta. Eu falei para ela: a senhora não prepara nada, não, que eu vou na casa da Dona Zefa. Tá bom, Dona Zé? Tá bom. E obrigado. O Chico mais uma vez chegou da cidade, onde ele recolhe a lavagem. As pessoas deixam lá nos baldes, né, nos tambores. Ele traz e cuida dos porcos. Esse tipo de alimentação, que é alimentação que a gente dá o nome de lavagem, muitos são contra. Já recebi comentário no meu canal que isso é uma coisa nojenta, que isso traz não sei o que, traz não sei das quantas. Mas continuo gravando porque essa é uma realidade ainda nesse nosso Brasil. Não vejo motivo nenhum para não gravar. Vai buscar mais hoje, Chico? Não, hoje não. Já chega, né? Não aguento, não. Quanto você trouxe? 350. 350 quilos? É. Litro? Litro? É. Mas, rapaz, você tá caro do seu pai, Chico. É? Você tá caro do seu pai. É. Meu Deus, mas vai aparecer o velho desse jeito em outro lugar, moço? Graças a Deus, né? É, que bom, né? Se eu não vim aqui, não vim ver a Dona Zefa, não vim ver o Chico, não vim ver o Louro, os irmãos dele, eu não me sinto bem.
família, gente. Ele tá a cara do pai dele, que já é falecido, e o Chico tem a cara do pai dele. É o que mais parece com o pai, é o Chico. Hein, Chico? Oi. Tô falando aqui que você é o que mais parece com seu pai. Rapaz, tu você fala. Não, mas você é a cara dele todinha. Se eu tiver com 56 anos, 55 anos. Ela é ele todinho. Eu tô com 54. É a cara dele todinho. Eu sou a cara do velho. Ah, e as carequinhas que ele tinha, eu tô tendo também aqui já. Ah, você tá brincando? Oh. Que bom, né? É, mas eu... Mas também era um homem trabalhador, que só, né? Nossa. Trabalhador e honesto, ali chegou. É, não enjeitava. O homem não enjeitava serviço, não. Aquele homem aqui. Aqui faz uma foto que aquilo ali não era pai, era pai e amigo. É, então. E eu não lembro? Quando ele falava que era isso, nem você tentasse fazer aquilo lá que... Dava zica. Dava errado. É. É, velhinho, onde é que é que sabe? Nós fomos os primeiros a vir pra cá, sabe? Quando... Meu colega era ele. Uai, eu lembro? Onde eu tava, ele tava junto. Depois que eu tava com esse povo, aqui era ele que vai meu pai. Começou aqui no sítio, devagarzinho, devagarzinho, até que... Eu achei que ele viveu aqui quanto tempo no sítio? Ah, aqui ele viveu, parece que... 14, 15 anos. 14, 15 anos, né? É, já faz 27 que nós estamos aqui. É. Mas é ver ele todinho, Chico. É ver ele todinho, você. Não mudou nadinha do jeito do homem. Graças a Deus, me parece que meu pai. Ali bom? Ali é um velho adorável, hein? Pelo menos uma coisa boa você tem, né? Com certeza. Pegou o jeito dele e continuou trabalhando igual ele, e levando em frente o sítio igual ele queria que você levasse, né? Falando pra minha mãe, eu não consigo vir aqui se eu não vim ver vocês, dar um abraço na dona Zefa, ver como é que vocês estão. E minha mãe nunca mudou. E meu irmão sempre perguntando, como é que eles estão? Fala, tá bem, entra no... Ei, no canal, vê aquele cara. Eu gosto daquele cara, se vê mais triste também, mais vezes. E ele tá bem, viu, Chico? Eu gosto daquele cara, pra caramba, foi quando eu cheguei em Limeira, que eu fui em Limeira naquela época. Ele chegou e primeiro vim me abraçar, chorou, entendeu? Pra mim ele é gente minha. É. Muito isso, bom. Isso tudo é bom, né? Não, então. Isso é melhor. Todo mundo tem seus probleminhas. Você vê. Como é que é as coisas? Com Lúcio, não tem problema nenhum com a minha ex-mulher. A Sandra também. Tudo de boa. Modificou. Né? Ah, amadureceu bastante, né? Você vê, Madalena nem fala, filho. Eu, rapaz, não tem nada a ver, não deu certo? Não deu certo, acabou, hein? Eu separei dela, meu filho, vou ver meu filho. Meu filho chega a qualquer hora, quando, se eu for pra lá, me beija, esse mais novo aí, o Gabriel, pode estar onde tiver, beija pai. Essa educação a gente tem. Essa formatura dele, o professor falou, ele fala sempre nesse pai dele. O professor dele falou, mas é, esse menino não era meu aluno, não é meu aluno, esse menino é meu filho. Ele vai pra minha casa, ele vai dormir no melhor quarto que tiver. E ele se formou tão bem, né, Chico? Fiquei tão contente, viu? Tudo na formatura dele, porque isso é uma coisa chique. É. Chique. Foi, eu cheguei num dia, a formatura dele
Diz que foi fora de série. Foi muito bonito. O pessoal estava comendo comigo. Nós chegamos, nós entramos lá 10h30 da noite. Saímos 4h30 da manhã se nós quiséssemos ter saído. Se não podia ficar mais. Poxa, eu saí mais no dia. Vixe, aí era um abraçava ele, outro. E fiquei feliz de ver que ele se profissionalizou no que ele gosta, né? Abraçava ele. E ficava aquela. Sabe? Ele falou, esse cara nunca me deu problema, nem dentro da faculdade, nem fora. Graças a Deus, eu né? Eu falei, não, mas eu sempre, eu posso ter sido o que eu fui lá atrás. Mas educação para ele, eu dei. É, mas isso aí eu sei, isso aí eu vi. E não usa o que... E todos os três, graças a Deus, são homens perfeitos. Perfeito. Perfeito, educado. Eu chego, bença tio, Deus abençoe. Onde quer que eu esteja, eles me tratam bem. Eu te falo uma coisa. Eu tenho orgulho de uma coisa, de meus filhos. Tem. Eu tenho, bato no peito. A gente pode até ter nossos erros, mas a gente tem que passar para os nossos filhos a melhor coisa, né? Que foi a educação que vocês deram. O que eu fazia, o que eu fiz e falo para eles hoje. Isso aí, não adianta vocês fazerem, porque eu nunca me errado, filho. É. Só dá problema, depois vocês vão ter problema. Então, aquela pessoa que você vê que não pode não ter amizade, é o seguinte, deixa de lado. Melhor coisa, né? Bom dia para outro. Exatamente. Naquela época não, aquela que daí com o conflito, né? Já queria saber por que. Nada a ver. Nada a ver, meu filho. Nada a ver. Sabe o que é? É mesmo pôr um pé de fruta. Ele põe duas frutas, você não pode cair. Da segunda fruta, ele vai pôr 10 doces. Quer dizer, vai dando muito mais e ele vai crescendo. E pondo muito mais, e mesmo assim é a nossa vida. É. Rapaz, nesse trabalho, eu ando 24 horas andando nesse trabalho. Da segunda ao sábado. E agora também você se uniu ao pessoal dos cavalos, né, Chico? Você gosta, né? Tem 5 anos que eu ando em batidão aí de cavalgado. É, cavalgado. Eu chego aqui, tá aqueles velhos, cabeça branquinha, bigode branco. Primeira coisa, vem me abraçar. Ô, oh, meu querido, você veio. Sabia que você vinha. Ó, regente. Sandovalina, Estrela do Norte, Narambiba, Indiana. Rapaz, traça tudo na. Rapaz, é coisa boa. Pô, demais. Eu tinha vendido meu carro, fiquei com a dó danada. Comprei uma muito pequenininha, aí troquei em outra. E agora tá beleza? Agora tá no jeito. Que bom, né? Pra me montar, já tô ficando meio. Com as pernas meio fracas, tamanho do trem para montar. Nossa, dá até trabalho. Bom. Mas tá bom. Tá ótimo. Opa. E ainda tô ajeitando desde 5 anos, tô ajeitando ele ainda. Que bom, né, Chico? Eu não tive o privilégio de ver vocês ainda não, cavalgando não, mas uma hora dessa eu vou ver. Olha, você vê agora na formatura do Gabriel, no domingo teve uma lá no Banco da Terra. Mas para a hora que nós chegamos aqui, parece 4h40, 15 pais, não deu para nós ir. Quantas pessoas mais ou menos estavam lá? Diz que deu umas 250 pessoas. Que bom, né? Tu pensou que beleza? Cara de Bernardo, cara... E nós... Eu falei pra ele, depende da hora que eu chegar, nós vai. Mas não deu tempo. Não deu. Vai fazer o quê? Tá bom. Tá bom. Isso é bom. Deixa eu filmar agora aqueles garrotinhos, aqueles... Depois vou buscar mais duas ali, mais três. Ali. Porquinho de você ali, que você tem ali solto. É você pelo corredor. Hã? Olha pro corredor que ele é mansinho. É? É, olha pro corredor, ele é mansinho. Eu não sabia, não. Tá ali todos os bichinhos ali, Chico. Tem mais duas paridas. Ah, que beleza, hein? Três. Que bom, hein, Chico? Uma galinha se espojando na cinza. Olha esse sossego lá. Espojando na cinza que tá ali. Ao chegar perto dela, ela já vai sair dali. Porque tem uns porquinhos ali, eu quero filmar os porquinhos. Mas ela vai ter que sair mesmo, porque eu vou pra lá. Olha que bonitinho aqui, ó. Tudo novinho. Conhecendo o território. Olha que belezinha. Pelinho lustroso.
Esse ali é machinho, aquele ali. Esse aqui é um machinho. Coisa mais linda. Tudo que é pequenininho, filhote, é bonito, né? As irmãzinhas brigando. Olha lá, machinho lá, que bonitinho. Vem bem perto da gente, não tem medo. Até num lugar ruim, passando embaixo de um galho aqui, que não tá dando certo, não. Vê se eu passo a mão nele, se ele não vai fugir. Que belezinha, que gracinha. Ah, mas já vai, já correu já. É gracinha, mas é desconfiado. Vem cá, ó, pequenininho. Vem cá. Vem cá, aqui, ó. Vem cá, meu lindo. Ih, vem cá, vem. Vem, não vou te ofender de forma nenhuma. Vem cá, vem. Vem. Vou fazer um carinho em você aqui, vem. Vem cá, vem. Vou fazer um carinho aqui, vem. Vou fazer um carinho. Vem cá. Vou fazer um carinho aqui, vem. Cheira aqui, minha mão. Cheira. Aí, lindo. Aí, só que eu não tenho o que você comer, né? Você tá querendo comer alguma coisa, não tem? Hein? Vem cá, meu lindo. Vem cá, vem. Vem cá, bando de curiosos. Vem aqui. Vem cá. Ai, que bonitinho. Vem cá. Não vou pegar você não, senão vocês vão fugir. Eu não quero que vocês fujam. Vem cá, vem. Ah, já é esperto que só eles. Vem cá, vem. É, não dá pra pegar não, porque senão se eu pegar vai ser uma gritalhada aqui. Só vendo. Mas quem que não quer um bichinho desse aqui pra criar? Aí. Dá uma olhada na cara desse aqui. Pegar vai ser uma gritaria tão grande. Eu vou pegar isso aqui, quer ver? Ó. Falei? Eu não falei que ia ser uma gritaria grande? Ah, foram embora. Agora ficaram espertos comigo, gente. Agora não quer saber de papo mais não. Que bonitinho. Ah, cambadinha. Pessoal, tô indo ali. Olha o louro aqui, olha o louro. É. Louro trabalhando, cortando as peças. É, tem que ir. Esse, né? Não para também, né, louro? Para não, rapaz, é direto. Esse aqui é um dos filhos da Dona Zefa, gente. Esse é um dos mais novos. É. Isso aí. Beleza pura. Deixa eu ir ali com o Chico. Nós vamos ver uma ninhada de cachorrinho. Pô, cadê o louro? Que tava aqui esse dia na árvore, hein? No lourinho? É. Lourinho! Tá por aí? Tá. Lourinho! Ela já veio na frente, Chico? Ela já veio na frente, gente. Aqui, ela tava ali com a gente, ó. Já correu na frente, ó. Protegeu os molequinhos. É. Que coisa, rapaz. Que gracinha. Não pode. Se encostar ali, toma. Não pode. Você tá vendo um nenenzinho. Belezinha, rapaz. Olha lá. Desconfiada que só ela. É, né? Nenenzinho. É, já minha deu filha. Pra todo mundo então? Ah, tem um escurinho lá, rapaz. É, aquele escurinho minha mãe já escoeu. Aí gracinha. Sobrou. Aí tem um casal que é um macho e uma fêmea, que só tem uma fêmea. Aí vai ficar dois. Olha lá. Aí depois não sei como é que vai pegar. Tá bem. Que foi, nega? Não, foi? Branquinha. Hã? É branquinha. Ô, branquinha. Ô, branquinha. Ai, que fofinho que esses molequinhos são, rapaz. Dá uma olhada nisso. É. Aí eu falei. Ah, porque pariu de todo mundo o quê? E o tá, pai? Ninguém vai pegar, não. Quem que é o pai? O pai morreu esses dias. Ah, largou a molecadinha aqui. Eu achei morta, pai. Não sei se minha mãe bateu nele num carro, com um carro, não sei. Tem um aí que eu mesmo bati também. Entrou na frente, gente, muito bem, não vê, né? Passando, ele entrou de uma vez. Judiação, Deus me livre. Olha lá. Olha os dois lá. Você tava vendo lá, mas que gracinha. Ah, vem aqui. Olha que bonitinho. Você tá vendo aí? Vem aqui, vem. E aqui, vem. Então aquele lá sua mãe vai ficar com ele, o mais escurinho. O mais escurinho. É depois os outros vai querer. É, já tá pegando confiança já. Já. É, não pode não. Vai fechar não. Já papou? Ah, Deus. Mãezinha, já papou não, né? Que só ela, né? Já papou?
Já? Oi, nega. Não vai levar, não. Oi, nega. Ele não vai levar, não. Tá cuidando da molecada, hein? Tava lá em casa, mas aí não podia chegar ninguém lá. Ah, não deixa, né, Chico? Não, aí puxa pra cá, né? Sempre sobrinho, tudo vem lá, né? Que coisa mais linda. Olha, gente, essa daqui que eu tô gravando agora é filha dessa que temos cachorrinho, essa daqui, ó. O que você quer? O que você quer? Que gracinha, né? Chorando. Quer papá? Nem gozinho, só ela. Minha mulher sai, vão lá na boca do corredor esperar minha mulher. Que coisa, né? Como é que o animalzinho é, né? Você trata os bichinhos bem, né? Você cuida bem. Se der uma doença, eu corta de remédio. Cura, né? Carrapato. Pode ver com essa. Se pegou, é pra cuidar mesmo, né? E trouxe três fêmeas. Então. Aí nasceu uns, levaram o macho e ficou. Eu disse, não vai abandonar isso. Eu vou cuidar. E compra ração. É? Muito der na ração dela. Agora, bonitão é o outro que eu não vi naquele. Tá agora, mas aquele é lindo demais. Ah, o boxe. O boxe. Cadê ele? Tá por aí. Ele tá dentro de casa, tá calor. Ele é folgado pra pode caramba. Pode ser, pode ser. Ele é folgado. Vem, papá, vem. Achamos vem ele aqui, ali, ó. Vem, papá, ó. Papá. Ô, Lourinho. Vem, papá, vem. Ô, Lourinho, você não quer papo, não? Vem, papá, vem. Comer, vem. Vem. Aqui, ó. Vem comer, nego. Tem um nome? É, tem dois aqui, ó. Vem aqui. É, esse aqui, esse é do louro lá. Aham. Esse aqui, o meu é esse outro. O louro é do louro. É, dois louros. Vem, papá, vem. Esse aqui, tá vindo aqui, é o seu. É, olha. Papá, vem. Esse? Papá. Mas não tem que pegar de papá hoje. Vem, pegar de papá. Vem, pegar de papá. Vem. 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 Aqui, ó. Eita, tá uma cagada. Então, aí, que é baixo. É. Ia ser premiada. Ia. Isso tudo é porque derruba. Olha. Vem, papá, vem. Vem, papá. Vem. Tá chamando papai? Ele chama papai, aí quando eu não atendo, chama a vovó, que é mãe. Vem, vovó. Vovó. Só que sabe que é estranho. Sabe? Ah, sabe. Vem, papá, vem. É, louro. Tá estranhando eu porque não sou daqui, né, louro? Você tá estranhando eu, né? A gente quase nem vê, né? Não, quase não vê. Papá, vem, filho. Vem, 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 papai. Vem, papá. Papá, vem. Vem. Vem aqui. Quer não? Vem, papá. Ó, oh, rapaz, por que que tá de jeito? Tem estranho aqui, fala, tem estranho aqui, por isso. Você não quer papá, não? Não? Aqui eu quero, mas tem estranho aqui. Calma, papai, calma. Ó, oh, pai, pai. Pessoal, dona Zefa vai ali tratar dos bichinhos. O filho dele acabou de trazer a comida dos porcos. E ela vai cuidar, e essa mulher não para, não. Agora ela deveria descansar, porque tá uns 40 graus aqui, a mulher vai trabalhar. Calcula só. Então eu vou lá registrar ela trabalhando um pouco. Porque ela não deixa os animaizinhos dela. Ela cuida mesmo, com amor mesmo. Eu vou lá junto com ela para acompanhar ela cuidando deles. E ela conversa com os animais, e ela tem intimidade com eles. E aqui tá a turminha. Olha que belezinha, ó. Tem quatro, três mais um, quatro. Tá com fome, mamãe, tá fome, sede. É, mas ela gosta dos animalzinhos dela. Trata com carinho. É. Os animais gostam disso aqui, ó. É, ele errou o lugar ali? Hã? Ele errou o buraco. É, é lá. Olha ele, é lá. Eles passam naquele buraco ali, ó. Ó. Ai, que bonitinho. A mãe. A mãe. A molecada lá mamando. Mamando de pé. Que chique. Deixa eles mamar, mãe. Você quer ser filmada? É? Quer ser filmada, é? Você vai comer já, viu? Já vai comer já. Dois aqui embaixo. Eles querem mamar mesmo, que não querem nem saber, não. Tá bom. Tá bom.
Deixa, mãe, deixa. Tá sendo filmado assim mesmo, deixa. Cadê? Cadê? Hum? Bacurauzinho aqui, que bonitinho. Tem mais um aqui, ó. E aqui tem mais, ó. Tá com fome, gente. Tá com fome. Tá vindo comida pra você já, viu? Espere um minutinho só, tá? Tá bom? Ela querendo comida? Já sabe o horário de comer, olha que beleza. Lá embaixo tem um querendo alcançar. Baixa aí pra eles poderem mamar, mãe, vai. Deixa eles comer, deixa. Ah, mamar, quer dizer, deixa. Embaixo tem um cheirando meu pé. Ei, natureza abençoada, né? Tá vindo sua comida já? Espera aí. Espera aí que tá vindo já. Eu tô com comida, eu não tô com comida e fica tudo aqui esperando. Só tem a quantia certa, dona Zefa? Por exemplo, cada um desses tem um balde? Como é que a senhora faz para medir? Cada um deles tem um balde desse. Agora, os de fora, eu ponho quatro, porque são quatro. E aquela que tá com a molecadinha mamãe lá, a senhora coloca mais? Hã? Aquela que tá lá no fundo, com aquela molecadinha, a senhora coloca mais? Poxa, é um balde desse. Certinho? Certinho. Eles não comem ainda, aí quando eles comerem é mais rende, né? Põe mais. Eles não estão comendo ainda não. Ó, põe aí pra eles aí, ó. Vê os coxos deles aí. Tem um aí que tá furado, você sabe, né? É o primeiro. É. Vai pondo pra eles aí. Eita, nós, hein? Ainda bem que eles não brigam, né, dona Zé? Briga? Ah, então eu cheguei numa hora que eles não estão brigando. Aí você bota dois aqui e dois lá. Olha. Opa, até eu fui atingido. Agora eu vi que briga mesmo. Jogou em mim o resto de lavagem, não tem problema nenhum. A
Aqui é o quartinho que a dona... Separaçãozinha que ela coloca sal, né, dona? É. Ó, sal de Mossoró, esse é bom, hein? Sal, esse é bom, sal de Mossoró é bom. O tambor tá vazio, mas aqui vai ração, né? As botas pra cuidar. Tá chegando o seu aí, viu? Tá chegando o seu aí. Espera aí, tá chegando. A mamãe lá come e o molecadinho come aqui, ó. Lá vem a galinha. Lá vem a galinha. Que coisa mais linda, gente. Dá uma olhada nessa graça de cachorro aqui, ó. Olha. Que saúde. Porte bonito que esse animal tem. Manso que só vendo. Você não é manso? Você não é manso? Cadê o rabinho? Cadê o rabinho? Ah, rabinho, é o coitozinho. É o coitozinho. É o coitozinho. Estão buscando esse material longe daqui para trazer para casa. Eita! Essa frutinha, ela tá caindo. Tá caindo. Faz um barulho, parece que é a manga caindo. Então, mas a casa dela é em cima ou embaixo? Da formiga? É ali dentro, daquele buraco ali, ó. Ela tá buscando lá em cima. Deve estar buscando lá em cima, que cai, né? Cai da, é, cai da árvore, né? E ela desce pela parede. Pode ver que tá subindo sem nada lá. Subindo sem nada. E encontrando com as que estão trazendo folha. Folha e resto de animal, de inseto, quer dizer. Essa aqui tá trazendo o quê? Parece um caroço. Aponta na mão do viu, né? Tá a sua mão. Duas, tem duas caras trazendo um negocinho preto. Viu? Tô vendo, tá carregando, não sei se é um caroço. Deve ser uma semente, né? Uma semente, é. Tem umas que trazem uma folha maior do que elas. Então? Maior que ela. Aqui, ó, a folha. É simplesmente lindo, né? Olha essa aqui, ó. Caladinha. Opa. Vai trabalhando, levando. Tem uma que cai, tadinha. Aí uma ali. A Madalena tá com o louro ali. Qual é o nome desse louro aí? É louro mesmo? Então esse é o louro, louro. Que é verde. E um louro que é verde que tem é nome de Blue. É. Qual o nome desse aqui, louro? Deixa eu achar um lugar melhor aqui. Eu, hein? Ele é bravo, mas não viu o pé, não. É louro. Não quer papo, não? Não quer o papo, não? Dá um pé, louro. Ele conversa, ele chama a dona Zé, por vó. É, Loura. Cadê a vó, Loura? O que você quer? Pertinho, sai, minha senhora tá caindo. Essa não quer descer, não. É, Loura. Não quer papo, não, Loura? Você não quer papo? Negócio de dar o pé, Loura, tá mais velho do que andar pra frente, né, bem? Ele é bravo, você não falou.
Eu tô vendo que ele é muito bonito. Olha, olha. Você fez foto bem pertinho dele, bem? Desce, louro. Vem, bem. O fundo não pode estar claro, viu, bem? Fazer um carinho nesse, vai. Ai, vai, vai arrancar seu dedo. Cadê o louro? Olha o olho dele fecha e abre, fecha e abre. O louro. Eu não, pai. Vou tomar picada não sei não. Olha, olha como é que ele tá, ó. Ele tá cuidando da outra mão. Ele já passou por uma? Opa, você quase caiu, você quase caiu. Cadê o louro? Olha, como é que ele tá esperto? Olha. Olha, ó, aqui, aqui, aqui. Isso, por que ser antissocial assim? Não pode ser antissocial não, rapaz. De boa, de boa. Não, de boa. Vai trabalhar onde? De boa, vai. Em cima, embaixo. Em cima, embaixo, em cima, embaixo. Não vou deixar você me beliscar não, rapaz. Parece que é bobo. As garras dele que bonita, velho. Vem, vem. Vem, louro. Vem, louro. Vem, louro. Embaixo que ele não gosta que mexe, né? Em cima até que não faz um embaixo. Tá bom, chega que eu não vou tomar beliscado do céu. Oi? Eu tava aí já, preto. Vou aqui onde o pessoal pesca. Que lugar gostoso, hein? Uma lagoazinha boa, mas boa para pegar um peixinho. Ver se eu acho uma varinha ali para eu poder tentar pegar um peixe aqui. O motorzinho tá ali dentro. Puxa água. Uma matinha. Trabalhei muito aqui nessa região, gente. Muito, muito mesmo. Aqui plantava-se muito amendoim, muito algodão. Saía de caminhões F600. O pessoal da minha turma vai lembrar disso aí. O famoso F600 que saía daqui com algodão ou amendoim. Era um caminhão movido a gasolina. O tamanho desse cupim. Quer que eu coloque? Não. Eu tô com anzol pequeno, será que não vai ter? Que tamanho desse peixe que tem aqui? Não, esse anzol é pra lambari aqui. Ele é só pra mais. Lambari, né? É. Obrigado, menino. Aí, bem, ó. A vaquinha é mão, né? Ah, você é boa. Oxe, por que você trouxe? Assim? Eu tava com ele na mão. Eu prefiro a de baixo. É? Tem uma lambada. Top line. Ela tem mais caralho. Rapaz, o negócio aqui tá bom. Tá. Tá, opa, peraí. Tá beliscando, filho? Tá beliscando, peraí. Vou ver se ela lá no meu pé. Ah, que delícia. Dá vontade de entrar aí dentro, viu? Eu já entrei. É bom. Leve. Acertado nessa isca aqui. É, daí o povo fala que tem que dar linha. Até que o peixe tem, ele mesmo, ou se você não sabe fisgar, você mesmo deixa o peixe fisgar. Tipo assim, você deixa o peixe comer. Aí ele engolir, você vai sentir. Ó, que beleza. Ó. Ah, vou pegar alguma coisa daqui a pouco. Uma vara muito curta. E é pequenininho o peixe, viu? Não é grande não. Se fosse grande, eu tinha pegado. Não, não é grande não. Tô vendo que não é. Tá comendo a minhoca aos pouquinhos. Olha lá, ó. Comeu tudo. Já foi a primeira minhoquinha. Ui! É bom saber que tem. Eu ficava aqui, ó. Eu vim aqui. Colocar meu pé aqui, ó, na água.
Ou ele tava até lá no meio, ó. Mentira, até aqui. Até aqui. E eu ia lá pegar minhoca. Tem uns olhos já é maior. Dá o tamanho do peixe que eu peguei. Mostra aí o tubarão, Cícero. Olha o tubarãozão que eu peguei. Olha que belezinha, ó. Ó. Serve de isca. Ah, vou soltar. Vai. Solta. Foi embora. Ó, ele tá lá. Ó, pegou a onça. Esse aqui é o Murilo, é? É. Ó, pessoal. Menino aqui é o Murilo, ó. É filho do quê, Murilo? Você é? Filho do louro, amigo nosso. E é amigo pegado, gosta de pescar, viu? Já limpei a isca, viu? Limpei não. Peixinho por mim aí. Mas vamos ficar aqui um pouco já me colher. Ô, o Murilo pegou uma traíra aqui já, mas é muito pequenininha. Ela não soltando que não compensa estar com ela. Mas é tudo peixe pequeno aqui, gente. Só na parte da tarde, bem tarde, que pega peixe maior. Eu tô até com uma vara aqui que não é correta. Mas dá pra pegar. Já peguei vários peixes pequenos. Mas não dá nem pra pôr no buraco do dente? Não. Ô, Natureza Sobre Roda, um abraço pra você, meu querido. Nós estamos aqui ao lado do estado do Mato Grosso. E também aqui pra baixo, ó, é o Paraná. Então nós estamos naquele sentido. Do Paraná e estamos próximo do estado do Mato Grosso. Caiu ali? Ô Marco Liancafio, um abraço pra você, meu amado. Ô Vanzan, vem aqui pescar de drone, Vanzan, nessa represa aqui, ó. Corre aqui, ó. Marco, o Marcão nunca veio no canal mais, né, Marco? Marco, rapaz, bora voar, meu irmão. Cadê você? Você sumiu. Vai falar pra mim, é compromisso. Ali, ó. Mostra lá, Madalena. O tamanho do peixe que ele pegou. Mostra o peixe grande, gente. Mostra o tubarão. É peixe grande, viu? Desse tamanho assim, ó. Põe na mão aí, mostra na mão. A gente já pegou a telha de 5 quilos aqui. Aí de 5 quilos é muita coisa. É, isso aqui é conta de pescador. Eu já peguei de quase 1 quilo aqui. E eu ganhei outra. Gostoso, Madalena. Pelo menos a gente fica calma. Não pega nada, mas se alegra. Olha lá, ó, mais um. Ó. Opa, peguei, gente. Olha o tamanho do peixe, ó. Olha o tamanho do peixe. Ó, só para ter o prazer mesmo de pegar carinhosamente, ó. Soltar. Caramba, tá pelo prazer mesmo de ficar aqui na beira da água, num calor de quase 40 graus. E eu vou falar, o região quente. E conversando ainda perto do peixe, ó. Coisa que não pode fazer, não. Madalena falou que ia tomar banho de rio. Só que ela não sabe nadar, vai entender. Tira fora. É, eu chego lá e nada. Entro na água e nada. É, mas daí se cair na água, eu vou ter que buscar o será, nele. Então, por isso que eu falei, você entra lá e nada. Eu entro lá e nada. Mostra o ninhozinho do beija-flor ali, né? Peguei mais um, ó. Olha bem. Tubarão. Peguei mais um, ó. Tubarão. Ó, pessoal, mais um, ó. Olha o tamanho. É o tubarão. E a gente só solta. A gente não, tá vendo? A gente solta todos eles. Só pelo prazer. Mostra! Ah, caiu. Olha só nada, só nada. Pegou outro? Olha lá, pegou outro ali, ó. Pera aí. Mostra aí. Tá vendo a mão dele? Tô. Opa. Tem muito cará aqui, muito, né, gente? Lá de cima tem muito lambari.
Opa, pegou. Mas ele veio, não veio? Tem muito mosquito aqui. Olha lá, pegou mais um, caiu também. Acho que me... Olha lá. Ah, que judiação. Ai, de novo. Vai, Joaquim. Aê. Outra. Aí, pronto. Aí, ó. Aí, pessoal. Esse aí olhando pra câmera. Ah. Olha, pessoal, que coisa linda. A menina é linda. Você achou? Você achou lindo? É, mais ou menos. Ah! Pessoal, que é jambolão, ó. Esse fruto de cor é um azul bem escuro, marrom. Será a cor que é essa aqui, Ben? Preta. É roxo. Um roxo. É uma delícia. Mostra pra mim. Mostra aí. É doce, Cício? É. É doce mesmo. Você comia muito quando era criança? Não, quando era criança não tinha por aqui não. Só depois de adulto. Aqui não existia na nossa região quando era criança. Vendo? Tô vendo, filho. Pera aí, deixa eu chamar o zoom. Olha que linda, pessoal. O que vocês acham? Doce? Muito gostosa. Tá cheio de um monte de mosquito, né, Cícero? Um monte de mosquito, né? Lava aqui, ó. Muita água quente. Murilo? Enterrou o pé na lama? Não? Quer que chame o trator lá, Murilo? Tirar você daí? Ó, gente, represa linda. É linda, ó. Vai, pessoal. Como diz o Cício, aqui só pega peixe pequeno, para diversão mesmo. Olha. Vocês acham, hein? É lindo? Olha lá os dois cinegrafistas. Fotógrafos, né? Olha lá. Nós moramos aqui, ó. Olha a coisa linda. Tá batendo, bateu bem. Entrou essa. Opa! Escorregou! Quase você pegou, hein, Joaquim? Quase ele filmou. Ó, gente, ó. Caindo aqui, ó. Esse pé aqui é um pé de embaúba. Quando nós éramos crianças, a gente chamava isso aqui de bananinha de macaco. Aqui uma folha dele, ó. Caiu aqui esse. Essa aqui é a folha dele. E o fruto tá ali no chão, bem mirradinho, mas tá. Onde? Só que esse daqui tá do outro lado lá. Ah, nós mostramos isso lá naquele vídeo lá em Minas. Passeando no cafezal. Aqui ela, pra buscar o sol, ela cresceu demais, ó. Aí os frutos ficam pequenos, Madalena. Mas em contrapartida ao tronco disso. Olha o tronco dela tá. Mostra aquela árvore lá pra ver se alguém sabe que árvore é. Essa árvore aqui que eu não sei o nome dela, gente. Bom, essa daqui que eu tô filmando ali, ó. Paineira, né? Não é. Não é não. Não conheço essa árvore aqui não. Nem eu. Lá vai ela pra cima. Como foi plantada muitas árvores uma próxima da outra, elas crescem muito em busca do sol. Acertou? Lá vai ela. É grande mesmo. Não conheço, não. Olha os galhos. Eu acertei, só que eu derrubei. Você pode tirar uma foto lá pro pé de agora. Muito, muito bonita essa árvore. Mas é aquela história. A gente não conhece, então só sabe que tem uma árvore aqui diferente, mas eu não sei o nome. Se alguém souber aí, coloca pra mim, pra
Pra mim não, pra todos nós, né? Tá bom? Ó quem tá aqui, gente. Ó quem tá aqui, ó. Tá andando bem rapidinho porque eu tô atrás dele, ó. Ele andando rápido, ó. Fala, menino. Onde você vai? Onde você vai? Onde você tá indo? Onde você tá indo? Onde você tá indo no calor desse andando aí? De boa? Hã? Cadê o moço bonito? Cadê o moço bonito? Tá indo atrás do Chico? Hã? Tá indo atrás do Chico? Tá? E você, neguinho? E você, neguinho? Vai que sossego. Que sossego. Sabe que eu não vou fazer mal, né? Sabe que eu não vou fazer mal por isso. Vamos lá atrás desse aqui, verde. Esse verde aqui. Onde você vai? Gelo, de gelo, vai. Corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Olha lá o cachorro. Olha lá o cachorro. Não, não, não vai atacar ele não, rapaz. Onde você vai, Lourinho? Onde você vai? Dá o pé pra papai. Oxi, vai pra onde? Tá atrás de você. Onde você vai? Beijo, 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 beijo. Beijo, papai, beijo. Cadê o beijo? Cadê o beijo? Beijo, beijo. Tem gente estranha aí, tem? Tem? Olha lá, olha lá. Quando ele faz daquele jeito ali... Não quer saber, não? Beijo, beijo, papai. Beijo. Hein, Chico? Você viu? O cachorro foi a perna dele, já era, você viu? É, não, não vai nenhum, vai em cima dele. Isso é papai, isso é sem vergonha, rapaz. Cadê o menino papai? Beijinho, beijinho. Cadê a vovó? Vovó. Chama a vó. Quando acabou. Ô, vó. Chama a vó. Ô, vó. Beijo, beijo. Já que... Ai, tá me dando agonia, eu vou derrubar. Beijo, papai. Quer tirar foto? Beijo, beijo. Beijo, beijo papai, beijo, beijo. Cadê beijo? Sai. Dá risada. Esse cachorro aqui, Chico, tem quantos anos? Ah, ah, Jéssica, tu fez o quê? Um ano? Por aí, né? Jéssica. Mãe. Duque fez um ano o quê? O Duque fez um ano... Tem um ano ou tem mais de um ano? Quem? Duque. O Duque? Um ano, dois meses. Ele aqui, ó. Dá risada. Dá risada do Cício, ó. E dá risada dele. Dá risada dele. É, vai, rapaz, vai. Dá risada dele, dá risada dele. Tem que tomar mais papai. Tu é maluco. Bom, gente, o tempo aqui tá fechando pra chuva. E eu estou saindo da chácara da Dona Zefa. Me despedindo dela com a Madalena. Essas são as últimas imagens que nós estamos gravando aqui. E Deus abençoe a gente. Que eu sei que vai abençoar. Voltaremos aqui, provavelmente o ano que vem, pra passar mais umas horas com ela. E Madalena tá lá dentro, despedindo, ó. Dona Madalena. Ô, oh, Dona Madalena. Tá lá dentro conversando. Vai passando os anos, as pessoas vão mudando. Mas rapaz, mas muda. Ele foi pra São Paulo, aí ele voltou, né? Voltou. Voltou? O Luiz, dá um tchauzinho aqui, Dona Zé. Pessoal. Dá um tchauzinho. Vão com Deus. Eu estou falando que nós estamos indo embora, mas assim que Deus preparar, a gente volta. Vocês. Pai eterno. Amém. Seja a companhia de vocês. Que o ano que vem seja melhor que esse. Seja melhor que esse. Para todos nós, hein? Para todos nós. Para vocês também. Seja de muita prosperidade. Para todos nós. Mas nós estamos numa prosperação, nós vê se nós passamos uns dias lá. Vamos lá. Precisa, né? Por lá e nós bata aquilo lá tudo. É campo. Vê se essa, quando a gente pegar 30 dias, porque nós vamos para Limeira e de lá nós vamos para Campinas. Aí, pessoal, coisa boa. Vai lá em casa tomar um café, coisa que nunca fizer. Se Deus quiser, mas nós vai mesmo. Se Deus quiser mesmo. Se Deus quiser, nós não vamos esse ano, porque nós esse ano nós se apertou muito. Mas nós estamos pedindo a Deus que Deus quer que seja melhor. Não, mas esse ano está acabando, é o ano que vem. Vai entrar outro. O outro, se Deus quiser, nós queremos entrar melhor. Ah, que bom saber que eles querem passar uns dias lá com a gente. Eu fico muito feliz por isso. Não
Não é? É. Deus saúde. Dê saúde, até lá. Saúde, tudo vai. Então tá joia. Consegue. Pra nós chegar até lá. Deus me dê muita saúde pra ver se... Né? Quem sabe se o ano que vem eu tô aqui. Não é verdade? Tá, né? Tá sim. Deus abençoe a senhora, viu? Tá, né? Muito obrigado porque a senhora está aí. Você também. Tá, sempre né? Desse jeitinho da senhora, que o pessoal gosta. O pessoal aprendeu a te amar, né? O pessoal aprendeu a amar a dona Zefa. E você também, seja muito feliz, viu? Eu sou desse jeitinho. Ah, você não muda, não. Com Deus. Felicidades, viu? Hoje nós conversamos, né? Trocamos ideia. Hoje a conversa foi. É, nós não trocamos ideia hoje. Hoje nós não trocamos ideia. Ficaram muito da próxima vez nós. Ah, uma coisa boa, da próxima vez eu não vou mais voltar para trabalhar. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Então vai dar chance. Já dá para nós contar as prosas. Contar as histórias. Né? História, tchau, Deus, você foi um prazer. Né? Os tombos. Tá bom? Não é verdade? É. Dá para contar tudo. Ah lá, pessoal, dá para ver nós fazer um. É. Vamos sentar, vamos aí conversar, trocar ideia. Mas vocês podiam ter avisado, eu tô. Sabia que vocês estavam aí, não? Não, nós tínhamos um compromisso lá no Mato Grosso do Sul. Acabamos passando por aqui. Né? Então, nunca mais ouvi essa palavra. Quase que eu não venho ver vocês, mas a Madalena falei, não, nós temos que ir. Ah, que ir, porque a Madalena não veio mais vocês? Da outra vez, tanta eu falei pra ela, vamos lá. Dona então, Adela, quando vocês chegaram, eu falei pra Dona Zefa. Quem era? Ela falou, não é. Eu falei, não é, porque ela já chegou digo, dando tchau. Eu digo, ela já chegou acenando. Mas quem aconteceu, eu digo, pois não é Madalena mesmo. Mas a mãe não quis vir, eu falei, vamos, mãe, passar umas horas lá. É, podia ter vindo. O jeito dela, eu respeito. Olha, gente, que interessante. Na cidadezinha pequena, minha terra natal. A galinha saiu com seus pintainhos para fora. Tá aqui andando na rua. Dando a voltinha matinal com os filhinhos. Passeio matinal. Aí os pintainhos já entraram. Alguns. Acho que ficou só um para fora. Lá tem outro saindo. Opa. Olha aqui a rua. Bem de manhãzinha, a gente tá saindo de volta para casa. Aqui é a casa da sogra. Nós estamos nos preparando para pegar a estrada de volta ao lar. E eu vou mostrar a galinha de novo. Olha lá, passa no meio da rua, tranquila. Não tem muito carro e hoje é domingo de manhã, todo mundo tá dormindo ainda e a galinha passeando com seus pintainhos. Ontem tinha várias aqui fora, tinha galo. Acho interessante isso.